Dharma Sangha Bodhi Shaon Guru Sangaya Mai Maitri Sarva Dharma Sangaya. Eu vim a este mundo para revelar o Maitri Dharma Bodhi Marga Darsan diretamente a todos os seres vivos e a este reino, tendo mantido o mais puro estado de consciência imaculado desde eras após eras passadas, permanecendo nos padrões e regulamentos do Dharma investidos nesta autoridade, dedicada unicamente para acender as incontáveis verdades do Dharma para toda a Sangha, todos os amantes do Dharma, devotos e seguidores fiéis. Mas todos os humanos deste reino humano, alienados da comunhão íntima na verdade, contornando a verdadeira marga, agora agem como se nada vissem quando é totalmente visível. A principal missão do verdadeiro Guru é que todas as criaturas vivas tenham todo o Dharma em um Maitri Bhava unido, sem divisão ou separação, e remover dos humanos as corrupções que permanecem nas profundezas da alma, a fim de escavar e desvendar o verdadeiro Dharma Marga. Dharma é a verdade e realidade invisível e genuína que concede Mukti Moksha Marga da Ascensão, o reino de Paramatma Bhagavan e todos os gurus que ganharam a liberação de toda escravidão no Mukti Moksha Eterno. Em outras palavras, Dharma é Guru. A essência do Dharma é a realização empírica da verdadeira sabedoria, isto é, ter procurado exaustivamente o verdadeiro Marga para vivê-lo. Dharma é a luz, o grande brilho que faz todas as luzes brilharem. Sua essência sustenta todos os reinos do universo. Não é um caminho egoísta, o Dharma é o Marga ativo, processo de orientação para elevar todos os seres vivos na transcendência Mukti Moksha. Ou seja, no mundo, o Dharma é a verdadeira essência que permanece para sempre imaculada. Mas dispensar Dharmas disfarçados obliquamente para o mundo, ostentando garantias sujas e charlatões, margas egoístas de maneiras tortuosas, sendo eles próprios atolados na ilusão, puxar todos os seres vivos do mundo para a ilusão é desencadear a marga do mal e da aniquilação. Tendo purificado completamente todas as substâncias venenosas restantes no mundo dentro de nós para o mais puro, tendo absorvido o verdadeiro Dharma, para despertar o grande Dharma Marga para os outros, incluindo eu, isso é conceder a Mukti Moksha, a liberação deste reino humano. O verdadeiro Dharma é realizado gradualmente em incrementos medidos, para os frutos de nosso karma, portanto, devemos confiar exclusivamente em nossa própria escolha. O próprio significado deste reino humano é o fruto kármico resultante da verdade e da inverdade, dos erros e da graça púnea. Depois de um intervalo de idades no tempo, todos os seres do mundo praticando o verdadeiro Dharma e o verdadeiro Marga Darsan passaram a seguir cegamente as tradições e rituais artificiais feitos pelo homem como se seguissem o verdadeiro Dharma, afundando sua cognição empírica da orientação do Marga primitivo no redemoinho de ilusão confusa. Perdidos sem rumo no mundo material sem verdade, pressionados, eles giram em busca do verdadeiro Marga. Mas antes, desde era anterior, os próprios seres vivos do mundo haviam abraçado o verdadeiro Dharma por conta própria, e chegaram à pureza sublime depois de buscar a verdade, criaram Maitri Bhava, vivendo as leis e regulamentos do Dharma eterno em infinito temor e reverência pelos gurus, liberando o bhavana de devoção e fé na mente e na fala cheia de plena confiança e esperança. No final, é justamente a partir disso que o Dharma será realizado. Dharma não é isso, ele nunca engendrará traços de conduta como raiva, ganância, sedução, egoísmo, exploração, preconceito ou separação, acusações e contra-acusações, desconfiança, dúvidas e suspeitas ou defender margas da destruição do mundo. O Dharma reside única e exclusivamente na essência de Maitri Bhava no verdadeiro karma. É por isso que o Dharma não tem o menor traço de separação ou discórdia. Conhecer as realidades do sofrimento de todos os seres vivos do mundo,
incluindo eu, expondo todos os disfarces de venenos malignos para apagá-los do ramago do coração e estar em jubilosa bênção de santidade não apenas neste mundo, mas também no paraíso. Para estabelecer o Dharma e o Matriba, dando a Maitri suco de néctar enquanto em união de todo o coração, ponto não apenas a si mesmo, mas o mundo deve ser despertado para o Dharma Tava. E finalmente, o momento auspicioso para a transformação do Dharma do mundo está aqui. O impulso do coração do Dharma é Marga, sem o qual a ascensão de Mukti Moksha é impossível. Embora o Dharma seja estabelecido no mundo físico-material, seus fundamentos são raros e difíceis de obter. Não é que o Guru se oponha ao Dharma. Ao invés disso, ao chegar ao mundo na era presente, quando os próprios seres humanos se apaixonaram inteiramente por margas egoístas com padrões sedutores prejudiciais, vislumbres da verdadeira orientação do Maitri Dharma Marga são revelados pouco a pouco. A forma manifesta do Guru existe nos estados humano e supra-humano, e o verdadeiro Guru avistado no mundo é a forma real dos Paramatma Gurus. No mundo, apenas os Gurus do Dharma que seguem a verdade e respeitam as leis do Dharma estão autorizados a dar a lei do Dharma realismo para os mentirosos. A evidência da verdade é percebida como se estivéssemos olhando para nós mesmos em um espelho falso. O Bhagavan Marga, o Marga Guru, o Guru Marga Guru e os Gurus Paramatma que viviam neste mundo Nero da verdade Satyayuga, agora vieram a este mundo. Embora a natureza humana seja inteiramente nutrida por plantas vivas que dão paz, a recusa humana é amparar a ganância, o orgulho, a contaminação, a violência, o comércio e a exploração os impulsionou a seguir a aniquilação mundial no final. Nesta era atual, mesmo estando no oceano da verdade, os humanos que não seguem o verdadeiro Dharma estão em um estado de paralisia espiritualismo não desistir da vaidade, raiva, ganância, sedução, inveja, violência, comércio, exploração, está tornando a aniquilação do mundo inevitável. Agora, neste tempo do fim, o mundo deve acordar para o desafio. Durante a era Arcaica Prasinkal após a era da verdade Satyayuga, quando toda a raça humana, tornada indefesa pela doença durante as grandes pragas, faminta em agonia por remédios, a totalidade das ervas curativas vivas foram dadas ao mundo pelos Paramatma Bhagavan Gurus na forma de néctar para redimir o mundo cheio de toxinas e todos os seus seres. Agora, obedecendo a todos os padrões e leis do Maitri Dharma, invocando a consciência invencível da alma, fazendo o verdadeiro karma para ganhar Mukti Moksha, a liberdade para todos os seres, não apenas para si mesmo, criando o reino celestial, florescendo como paraíso por infinito temor e reverência pelos gurus Paramatma na confiança cheia de fé, devoção e esperança no conhecimento direto e na luz, construindo conexões harmoniosas entre as almas humanas e Paramatma Bhagavan em sua apoteose mais plena e gloriosa é o Margadarsan Maitri Dharma. É possível realizar esses fundamentos únicos vivendo na verdade e construindo a graça da Mapunya. Quem ainda permanece no mundo oprimido por maus pensamentos, palavras e atos nocivos está condenado a certa perdição da qual não há como recorrer. Mesmo o próprio Guru e o Dharma não podem salvar onde quer que a graça puna tenha sido exaurida. Na verdade, os fundamentos da verdade do Dharma são realizados na medida exata em que importância foi dada a essas essências preciosas. Os seres humanos devem realizar plenamente suas próprias tarefas urgentes. Não é apenas para o Guru dar instruções de Marga, a jornada do processo de Marga em si própria deve ser nutrida em misericórdia, compaixão, confiança, fé e devoção, vida pura, nutrição pura, visões puras, fala pura, todos os preceitos, samadhi, reverência sincera e sabedoria. Uma vez que todos os seres vivos do mundo são sustentados pelo reino das plantas, e os seres vivos do mundo,
bem como todo o reino das plantas, são criações dos gurus Paramatma Bhagavan. O principal sustentador do mundo no final é o verdadeiro Dharma. Doravante, que todos os seres vivos do mundo possam absorver infalivelmente e rapidamente os rudimentos, preceitos, fundamentos do Dharma e onisciência mais puros do verdadeiro Dharma, para as transformações interiores alegres que conduzem às revelações supremas que coroam. Sarva Maitri Mangalam, Astu, Tate Astu. 21 de março de 2017 Shunikel, Bungamati, Vale de Katmandu. जहाँ बाटा कहिले उदार हुने छैन स्वयं गुरु र धर्मले पनि उदार गर्नमा असमर्थ रहन्छ जहाँ पुण्यको अस्तित्व अन्त्य भइसकेको हुन्छ जसरी यथार्थमा अमूल्य तत्त्वको महत्त्वपूर्ण हुन्छ त्यसरी नै धर्म सत्य तत्त्व बोध गर्नु भई मनुष्यहरू स्वयं आफै कर्तव्य पूरा गर्नु पर्छ गुरुले मार्ग निर्देशित गर्नु भएर मात्र होइन तर मार्गमा यात्रा आफ्नो हो सम्पूर्ण शील समाधि मान प्रतिष्ठा प्रज्ञा सम्यक जीवन सम्यक आहार सम्यक दृष्टि सम्यक वचन दया करुणा विश्वास श्रद्धा भक्तिमा निहित रहन्छ सर्व जगत प्राणीहरू वनस्पतिमा निर्भर छन् भने सम्पूर्ण जगत प्राणी तथा वनस्पतिको सृष्टि परात्मा गुरुहरूद्वारा भएको हो संसार अडिनको मुख्य अन्त त सत्य धर्म हो त्यसार्थ सर्वज्ञान शील र धर्मको तत्त्वहरू यथाशीघ्र सम्पूर्ण जगत प्राणीहरूले त्रुटिरहित सर्वोच्च सद्बोधहरू सुपरिणामका साथ सद्धर्मरूपी परिशुद्ध आधारभूतहरू बोध गरून् सर्व मैत्री मङ्गलम अस्तु तथास्तु